E aí, galerinha do bem, belê? Estamos aqui de novo. Faz tempo que eu não faço um vídeo. São situações da nossa vida, pero agora estou aqui querendo ter. E qual é o tema de hoje? Funguinho. Mas calma, não é fungo que vai cair no Enem. Não é funguinho, matéria de parasitologia, microbiologia. É sobre fungos, para todos entenderem estes seres. Vamos entender sobre todos os tipos de funguinhos. Bora! Pessoal, os fungos estão mais presentes em nossas vidas do que vossa vã filosofia consegue imaginar. Sim, galerinha do bem. Os fungos podem ser formados por uma única célula ou serem multicelulares. Habitam diversos ambientes, até dentro de nossas casas, quer você queira, quer não. E vamos desmitificar algumas coisas. Por exemplo, fungos não fazem fotossíntese, eles não produzem o seu próprio alimento. Não. Alguns podem acreditar, mas eu vejo um bolor na cor verde. Esse bolor, se ele está crescendo no seu pão, na sua casa, ele está comendo o seu pão. Sim, ele é heterótrofo. E digo mais, ele tem a digestão extracorpórea. E o que seria isso? Os fungos, sejam qualquer tipo, lançam suas enzimas no seu substrato, ou seja, onde eles crescem, seja no pão da sua casa, na fruta, no tronco de uma árvore caindo na floresta, no seu jardim, ou mesmo na parede úmida da sua casa. É, galerinha do bem, isso acontece. E eles lançam suas enzimas, digerem externamente e depois absorvem a matéria nutritiva para suas células. Eles são tão exclusivos, têm características tão particulares e fantásticas, que eles têm o reino próprio, o reino fungo. Mas eles são bons, são ruins, eles são de tudo, tem de todos os tipos. Mas antes de falar dos benefícios e das coisas ruins, um fungo é formado? Um fungo é formado por um conjunto de filamentos denominado hifas. Podem até parecer raízes, mas não são. São os próprios funguinhos. Hifas. O conjunto de hifas denomina-se micélio. E ele se estende por todo o ambiente, seja onde ele cresce. Por exemplo, se ele está numa floresta, ele está no solo desta floresta se desenvolvendo, ou em troncos de árvores, ou no vaso, ou no jardim. Em algumas épocas do ano, quando inicia-se o processo de reprodução, eles criam o que nós conhecemos como corpo de frutificação, popularmente conhecido como cogumelo. Sim, como esse chapéuzinho aqui, ó. Consegue enxergar? Esse é o cogumelo portobello, que vai fazer parte da minha comida daqui a pouco. O corpo de frutificação, pessoal, é o órgão reprodutor dos fungos. Surgem somente quando eles vão se reproduzir, liberando esporos. Esporos são células germinativas que disseminam pelo ar, espalhando a espécie dele pelo ambiente. O que eu quero dizer é que os cogumelos não representam uma espécie de fungos, são órgãos reprodutores das hifas, que estão se espalhando, por exemplo, no tronco da árvore. Você viu a orelha de pau? Um cogumelo. Significa que o funguinho está espalhado através de seus filamentos, através de hifas, espalhado pelo tronco da árvore. Em um determinado momento, criou o corpo de frutificação para a reprodução, liberar esporos que serão disseminados pelo ar, e onde esses esporos caírem vão germinar, formando novas hifas, fazendo esse fungo crescer. E aí, galerinha do bem, tem uma certa situação, um certo probleminha em nossas casas. Dar um exemplo da presença dos funguinhos na nossa alimentação, e não são os cogumelos. Estamos na época, ou terminando a época do morango. Aí você vai lá à feira, vai ao mercado e compra aquela cartelinha bonita de morango. Você olha, morangos vistosos,
Não aquelas aberrações gigantes ou siameses que você vai comer e estar aguado. Mas morangos bonitinhos. Aí você, nossa, sensacional. Aí você chega em casa, vai lavar os frutos, tal, preparar. Aí você tira a primeira fileira, os funguinhos todos machucadinhos, todos estragados em uma determinada parte do morango, do fruto. Ah, não. Aí ó, o pessoal fala, eu não vou jogar fora esse morango. Não. Vou cortar a parte machucadinha e vou aproveitar o que dá. Não é, galerinha do bem? Eu já fiz isso. Eu faço isso. Poxa, 4 morangos bons, 8 morangos ruins, vou jogar fora? Eu vou comer. Eu corto. Mas uma coisa, aquela parte que está machucadinha, foram onde os esporos dos fungos que entraram em nossas casas, ou estavam na CEAGESP, ou estavam na feira, pousaram ali e começaram a criar os seus filamentos por todo o morango. Quando nós pegamos um moranguinho machucado, estragadinho na ponta, em alguma parte dele, significa que é ali que os esporos caíram e cresceram. E aí nós cortamos aquilo, beleza? Mas as hifas já disseminaram por todo o morango. Então nós estamos comendo um morango com funguinho. É. Então não dá mais para aproveitar aquele pão que embolorou e você cortar metade e comer o resto? Meu, vai de você querer comer isso. Diarreia, no mínimo. Tem pessoas que falam assim, meu pão embolorou. Tá verdinho. Passa uma maionese vegana, passa... Aí ele fica bonito, fica parecendo um pão com patê de ervas finas. Se o pão embolorou, é uma parte do pão, do todo saco de pão, mesmo dentro da validade, se uma parte embolorou, as hifas estão espalhadas por todos os pães. Então não adianta tentar aproveitar uma parte dele. Mas como esses funguinhos chegaram até o pão embolorado? Mas como esses funguinhos entraram dentro do saco da minha casa, por exemplo? Como que o bolo que eu fiz embolorou na minha casa? Como essa laranja estragou? Lembra quando eu falei que o cogumelo libera esporos, células germinativas? Eles chegam nas nossas casas através das janelas abertas, nossas roupas quando chegamos em casa, nossos sapatos, nossas jaquetas. Então, os fungos estão suspensão lá, toda lá na natureza, todas as cidades. Os fungos estão caindo. Aí pousa o nosso cabelo. Aí nós chegamos em casa, tá, jogamos a mochila de um lado, a bolsa de outro, tiramos aquela blusa, tá calor, pá. Os fungos se espalharam pelo ambiente. Sim, se espalharam pelo ambiente. E se eles caírem em locais onde eles tenham alimento, eles vão crescer. Então caiu no chão, vai passar pano no chão, já é Elvis. Vai pôr a roupa pra lavar, já é Elvis. Vai lavar o cabelo, vai criar caspa, show de bola. Mas eles caíram na fruteira, onde tinha aquela banana, aquela laranja. Aliás, sobre a laranja, vejam a foto. Foto, apareça. Olha a foto. Por que uma laranja podre contamina as outras? Por causa dos esporos. O bolor, ele tem na sua extremidade esporos, que são essas bolinhas que vocês devem estar vendo na tela, se Deus quiser. Quando você... Então uma fruta está estragando. Nessa fruta o bolor se deu bem. Não que os fungos não estejam nos outros frutos. Mas você foi até a fruteira e viu, nossa, essa laranja estragou, embolorou, vou jogar fora. Aí você pega. Quando você balança e toca nela, pá! Esporos de fungos espalharam pelas outras frutas. Então você tem que levar com bastante cuidado, colar no papel e jogar no lixo. Não jogar, porque quando jogar, pá, vai espalhar mais esporos de fungo que ficarão em suspensão. E quando cair, pode cair no alimento, naquele feijão que esfriou e você deixou com a tampa aberta, naquela couve. São exemplos, galerinha do bem, mas são reais do que acontece. Mas os fungos não são apenas isso. Afinal, você não come shiitake, shimeji, cogumelo Paris, champignon, cogumelo salmão e diversos outros tipos de cogumelos? Então eles são muito importantes para nossas vidas também.
E não é só bolor que vamos falar. Bom, os fungos têm diversas funções na natureza. Sim, fungos podem causar doenças como as micoses, entre outras. Também temos a candidíase. Mas fungos são usados como medicamentos imunossupressores. Estão sendo estudados e utilizados na degradação de poluentes ambientais. E não podemos esquecer também da penicilina, primeiro antibiótico, descoberto acidentalmente em 1928 por Alexander Fleming. Viram que tem fungo de todos os jeitos, de todos os lados, e estão mais presentes em nossas vidas do que sua vã filosofia conseguiria imaginar? Galerinha do bem, fungos que comemos, fungos que fermentam nossos pães, nossas bebidas alcoólicas, Saccharomyces cerevisiae, nossos vinhos. Isso, galerinha do bem. Então, os fungos têm do bem e têm não do bem. Tem os de vida livre, tem os decompositores, tem os parasitas. Vamos comer um cogumelo nesse fim de semana ou fazer um pão de fermentação natural através de esporos de fungos que estão em suspensão no ar e caem naquela massa de fermento? Esse pão de fermentação natural é o melhor exemplo que os fungos estão presentes em nossas casas. Belê? Beleza? Perguntas, choros, lamentações, confissões de adolescentes? Escreva aí, curta essa página, compartilhe esse vídeo, dê dicas de vídeos para nós fazermos. Certo, galerinha do bem? Belê? Hasta luego!